própria terra, sonhos guaranis. Por campos e serras, a história enterra uma só raiz, que aflora nas emoções e o tempo faz cicatriz. A guerra, quem sabe hoje era um outro país. Amante das tradições de que me fiz aprendiz, por mil paixões sabendo morrer feliz. E cego é o coração que traz aquela voz primeira que de dentro sai. E às vezes me deixa assim, ao revelar que eu vim da fronteira onde o Brasil foi Paraguai. E às vezes me deixa assim, ao revelar da fronteira. Os colares, o senhor podia contar como é que é a vida aqui na beira do rio, aqui de Pantanal? Para viver, nós trabalhamos com peixe. Na época de pesca, nós vendemos peixe. Nós plantamos roça e vendemos o que tira da roça, os mantimentos, né? Tira da roça, milho, arroz, feijão. Então a gente vende isso. Faz farinha de mandioca, planta cana, a gente moe no engenho, faz rapadura, vende, faz doce, vende, melado, o que faz?
viaja há muitos anos. Eu tenho 36 anos de profissão. E... mas não tive tempo de caçar um. Eu explico pro ponteiro o que eu quero. E não preciso falar mais, terminar mais. Ele decora, faz o serviço. Por exemplo, se o almoço é daqui 2 léguas, eu aviso para ele. Ele sorta mais a ponta do boi. Se é daqui 4 quilômetros, eu aviso para ele, ele segura mais ela, anda menos para chegar na hora. O almoço nosso é das 10h30 às 11h30. É 1 hora de intervalo. À tarde, o peão, por exemplo, conversa muito. Depois que ele deita na rede, aí à noite eles contam caos. Mas outro assunto, não de boi. Qual o assunto preferido? É as namoradas deles lá da cidade. Esse é o que mais sai. Eu não. Eu... coitado de mim. Vamos jantar, pessoal. Precisa jantar? O gado come mais na parte da tarde. Na parte da manhã ele come mais pouco, é mais andando. No detalhe, levantou ele. Ele vai viajando, vai ficando prato. Chegou aquela hora de cestear, ele já quer deitar, remoer. Aí na hora que o ponteiro toca sair, levanta ele e já sai comendo. Pregaram atrás dela lá no cerrado meio limpo. Eu não me lembro quem que laçou essa onça. E teve um tio do carona aí. Quando deu no que ele pulou na cola. E o bandeirão ficou com medo de ir lá, só ele que tinha revólver. Ficou numa campina, não foi de jeito nenhum. Gritavam ele, mas não deu, não foi mesmo. Ficou com medo. A onça no laço lá e o outro puxando ela da cola. Bertinho. Preto louco ali, né? Pulando a cola de uma onça. Podia adiantar esse laço. E a onça não gosta de preto. Olha, eu tinha mais ou menos uma idade de 7 anos. Foi carregado por um aparelho. Um aparelho assim, calculado com um disco voador. E foi embora para muito longe. Eu era pequenininho, fui carregado e foi, nós passamos uns quantos lugares que a gente nem imagina aqui. Foi até num lugar que vizinho da Lua. E hoje eu vejo falando desses aparelhos que vai na Lua, mas eu não calculo que vai como eu fui. Os tripulantes eram 4 homens baixinhos de uma vez. Ele tinha trazido um trovador daqui da Jana para Iaguai, igual a Fabia, assim, barrigudo. E saiu de um quarto de Capideá e perguntou pro Valmiro, qual é que o André? O Valmiro mostrou assim, ele ajoitou. Chegou, boa noite, senhor André, de saúde, como está? O que você faz aqui que você não vai trabalhar? Entrou forte, mano. Aí eu fui, levantei e falei, eu somente não trabalho porque tenho dinheiro para gastar. Ele falou, todas as coisas que o senhor está dizendo, o povo vai acreditar. Se o senhor tivesse dinheiro descalço, não ia andar, eu estava descalço. Eu falei, essas coisas ninguém censura, e não dá para censurar. Eu não gosto de estar dito cachado para toda a gripe não me pegar. Se você tivesse roupa, você não estava de capa ideal. E não senta perto de mim, porque sua catinga vai me pregar. E levantei. Aí eu subi em cima de uma mesa, foi e falei, excelentíssimo senhor doutor Gabriel Jondona de Barco, excelentíssimo senhor doutor Nieco Gomes da Silva, estimado do povo do país do Brasil, é este é o indomável que trouxeram para me surrar, com idade de 2 anos, que eu aprendi a cantar, tenho verso na cabeça igual a letra no jornal. Aí, de licença, quando eu assustei aqui já estava mais de 10 mil cruzeiros, nem só mocinha de unha pintada que ia pregando. Sai pra fora, eu falei, meus senhores, boa noite. Boa noite, senhor André, amanhã nós vamos tirar a fotografia, tá? Nem de noite, nem de dia, cachorro que corre leve nunca pode correr com o dia. Isso aí foi só risada.
Quando eu saí lá fora, ele falou, eu não posso coçar no trovo, mas posso nele. Uma lambideira tinha 3 dias depois. Eu falei, mas meu filho, você não pode comigo no trovo nem nele. Pode entrar. Ele nadou lá e veio e eu rebati aqui assim. Me assim de soltar no pé do vidro dele, ele limpou. Soltei na munheca. A faca caiu, suspendei lá em cima. Montei em cima, lindo, gritava, dois trovadores tá brigando. Correram de lá, eu falei, mentira, doutor, não peguei, estou descansando porque são belos cuiabano. Pronto. Você é enforgado. Ele foi pra cadeia e eu fiquei aí enforgado, nem comigo. Não mandei ninguém mexer comigo. Não, não, não.
Deus! Da pé e mina lá em Minas da Mineira.
Se o senhor carneia aqui um porco para levar, não pode levar. Acho que vai jogar fora, olha. Eu sou pai de cascudo para sustentar pançudo. Eu vou caçar aí e rodar até de porco para dar para os outros encher pança, minhas custas. Vai trabalhar. Eu levo para manter minha família na cidade. E aqui tem que ter a licença aí, mata o porco, carga, leva lá, porque carne a gente não pode comer, carne. De gado, fizer caro. É a anarquia mesmo, não tem nada não. O pobre tem que aguentar, passa por carro, recarrete. É duro. Porque o pobre sempre está ali por baixo. Não tem quase grandeza. Ainda piorou, porque o rico vive a hora que ele quer. E o pobre não, senhor, é obrigado a trabalhar. Levanta uma hora da madrugada, vai deitar 10, 11 horas da noite. E aí que tá. Tem diferença muito grande. O rico manda. E o pobre não tem quem mandar, porque se ele é mandado. Não é isso mesmo? Quem diz, o senhor não tem nem tempo nem com essa purga. É. Quando coça aqui, pra cá, já é obrigado a sair aqui. Já manda. E se facilitar, o rico quer gritar. Errado, porque o pobre não foi criado com rito, com grito, não. E aí é que falta um pouco daquela coisa que chama educação. Chega, ó, fulano, pronto, você vai fazer isto, então você vai correr aquela tropa lá, toca aquela manada lá, e traz aqui no curral para nós curar, e tá certo, mas com grito, não. Tem gente que grita, mas tá muito tarde. Tá bom, tu vai vivendo aqui pro Pantanal 10 vezes melhor do que cidade. O senhor dorme aí debaixo do pau, o senhor toma um sono gostoso. E na cidade não. Facilita, bate na porta. Te chama. Fulano, o senhor pergunta quem que bate aí. Ele não responde. Se o senhor for abrir a porta, ele empurra o aço no nego, entra lá dentro e apanha o que tem. Não é isso mesmo, cidade? Pois é, que dá. Diga, mamãe, que eu vou pra guerra. Diga, papai, que não vai lá. Vou defender a nossa pátria. E que a Bolívia quer tomar. Chota latina no fundo do quintal. Lá de cachorro, minha pai que chega. Chota latina no fundo do quintal. Lá de cachorro, meu amor que chega. Diga, mamãe, que eu vou pra guerra. Diga, papai, que não vai lá. Vou defender a nossa pátria. É que a Bolívia quer tomar. É curto.
flauta. Tocava bem? Diz que ele tocava bem, mas... Não sei. Fazia baile lá pra colônia. Ele era daqui dessa região mesmo? É dessa região. E o companheiro, como é que tá? Meu nome é... Se me chama de Zeca, né? Zeca? Uhum. Você toca também? Eu tô aprendendo agora com ele. Ele que tá me ensinando mais um pouco, até algumas coisas. Você gosta de cantar? Quando ele canta, eu canto com ele.